jogava nos Estados Unidos, Ibrahimovic aprontou esse lance bizarro. It 3-3. Incredible. Oh, but now the goal scorer is called down injured. And the cards. Este goleiro protagonizou uma das expulsões mais épicas de todos os tempos após fingir um desmaio. Veja só. Pour Florian Miguel, défenseur du Nîmes Olympique, qui inscrit son premier but cette saison. Esse jogador recebeu um cartão vermelho mais rápido em uma partida de futebol. Ei, para pronto sobre o Dátlima. Εν τω μεταξύ έχουμε φάουλ από τον Τζιεουά και κόκκινη μόλις μπήκε πάνω στο πινδόνι. That's just silly. Jimmy Nielsen embellishes it. I mean, Jimmy Nielsen. Who's that going to be shown to? I think it's Ramirez. So Ramirez has been sent off after the final whistle. Nesse jogo, o goleiro teve a expulsão mais rápida de todos os tempos. Good heavens! Lukas Radetzky all the way out of his area and then handled the ball. Red card with just over 2 minutes gone. ¡Epa! ¿Qué pasa? ¡Y van todos! ¡Aquí está el Pitbull!
ahora. Entraba, pero ve, ve. Nikolića u kakav je ovo faul zaista Đurića. Nikolić ovdje sponio loptu i pogledajte stvar Đurića.